você tem um refluxo de válvula importante, tá? E grave. Refluxo de válvula leve, não se preocupa, é fisiológico, quase todo mundo tem. É uma coisa. Mas o seu, se você for observar aqui no seu eco, vai ter um refluxo tricúspide importante. Quando começa a ficar moderado ou severo, tem que ser avaliado, tá, essa válvula pelo cirurgião para avaliar o que pode ser feito. Quando a válvula está disfuncional de uma forma severa, o sangue vai e volta no coração. Aí chega mais sangue e conta com o sangue que voltou. Aí dá um excesso de sangue dentro do coração. Porque qual é a função da válvula? O sangue vai, mas não volta. A válvula abre e fecha, para o sangue não voltar. Quando o sangue vai e volta, e chega mais sangue, acumula excesso de sangue no coração. Aí pode dilatar o coração, pode deixar ele fraco, tá? Ou então, quando a válvula está muito fechadinha, o sangue não consegue mandar para frente. Então, a alteração de válvula moderada a severa é grave. Inclusive, pode deixar o coração fraco, igual o seu caso aqui. A sua fração de ejeção, que é a força do coração, está 35. Está bem fraquinho. Então, ou você infartou, ou então a válvula está muito tempo fazendo isso aí e estragou seu coração. Tá? Por isso que quem tem refluxo de válvula tem que fazer um eco, tem que repetir eventualmente, porque se estiver piorando, tem que avaliar com o médico de válvula. Tá bom? Então agora seu coração ficou fraco. Não sei se vai ser possível voltar ele ao normal. Geralmente não. Agora precisamos avaliar a questão da válvula, se tem condição clínica de mexer nessa válvula. Então eu vou te encaminhar para o médico de válvula para avaliar esse fluxo de válvula. Você tem falta de ar, né? Direto? Eu não gosto de diurético, mas no seu caso de coração fraco, o diurético é importante para quê? Para diminuir o sangue circulante para tirar a sobrecarga do coração. Quanto mais sangue, mais o coração tem que trabalhar. Então o diurético vai reduzir a volemia, que é o volume de sangue. Aí com isso, né, você tira um pouco de líquido do pulmão e a falta de ar melhora um pouquinho, tá bom? Então passa lá com o cirurgião de válvula e volta para a gente conversando. Eu vou ajustando seus remédios para tentar amenizar a falta de ar. Mas infelizmente o coração ficou fraco. Ou foi o infarto ou foi da válvula.